Você acha que os humanos são inteligentes? Então eu vou te mostrar o que a natureza esconde. Os golfinhos podem saber que o reflexo dele está no espelho. Tem criança aí no mundo que nem sabe que é o reflexo dele. Chimpanzés, eles podem usar pedras e paus para abrir frutas duras, tipo usando um facão para abrir um coco. E os corvos que podem lembrar a cara de um humano se ele fazer mal a ele. E os polvos que podem entrar em coisas pequenas, muito pequenas, tipo uma garrafa PET, ou uma garrafa de vidro, ou uma latinha muito apertada. Ela pode ser muito apertada que ele entra.